ronco, chocolate, doença, café. Quais são os vilões do sono? O que eu não devo fazer depois das 14 horas? Sono, tira o sono? Gente, vocês podem levantar e comer, fica à vontade, tá? Celular, o Dácio falou bastante, olha a claridade do rosto do rapaz. Preocupações? Remédios? Quais são esses vilões? Olha as finanças, 28%. A falta de dinheiro é ruim, né? Afeta o sono, né? Olha a Coreia do Sul, 43%. Trabalho. Brasil, 33%. Desconforto físico, 23%. TV, computador e celular, 21%. São os vilões do sono, gente. Trabalho noturno, celular, desconforto físico, déficit financeiro, problemas de saúde, roncar. Olha o tanto que roncar é ruim. Café e chocolate. Comer demais antes de dormir. Esses são os vilões do sono com seus percentuais. Tá? A cama pode ser o pior lugar para você esperar o sono chegar. Não fique no quarto, leia um pouco e só deite quando estiver sonolento. Se você acorda sem se referir com o tempo que dormiu, é um sinal que dormiu bem. Acordei bem, estou tranquilo. Não importa o número de horas, desde que você esteja bem. Lembre-se, porém, que dormir durante o dia pode afetar o sono noturno em muitas pessoas, principalmente no final da tarde. Espere um pouco e tenha um sono melhor. A idade não reduz a necessidade de sono. O fato dos idosos permanecerem mais ociosos é prejudicial, principalmente se eles costumam cochilar em horas impróprias. Um ambiente mais iluminado durante o dia pode corrigir esse desvio e tornar a cena dos idosos melhor. O Paulo, quando ele faz atendimento, ele fala para os pacientes acordarem de manhã, puxar toda a cortina e tomar café no ambiente mais claro possível. Esse é o ideal, qualquer ser humano. Quem pensa que o álcool ajuda, vou tomar uma para ver se eu durmo melhor. E pior, engana-se. Quem pensa que o álcool ajuda aquele que sofre com sono, engana-se. O álcool cede no início da noite e prejudica o sono nas horas seguintes. Tá? Nunca beba nas 3 horas que antecedem o seu horário de dormir. Assim também a atividade física. A atividade física de manhã serve para sono, a atividade física à noite para perder peso. Repetir, atividade física durante o dia serve para sono de manhã, atividade que no final do dia serve para perder peso. Ok? Deixa eu ensinar vocês a dormir. Perde-se mais peso dormindo do que na academia. Vou repetir de novo de olhos fechados, pode gravar e duplicar. Perde-se mais peso dormindo do que na academia. Como é que você sabe disso? Nós temos uma balança embaixo da cama em São Paulo. Tá bom? Durante a noite inteira pesando o paciente. O café é um potente estimulante da vigília e tem sido usado muito em todo o mundo, com este fim. Por isso, evite café e só tome quando quiser ficar bem desperto. 2 a 3 xícaras de café podem retardar o sono de 5 a 6 horas. Café é ideal que seja só até as 14. Café é ideal que seja um cafezinho, no café da manhã com alguma coisa, depois do almoço. O café ele cai na parede do estômago, ele dilata a parede do estômago, ele aumenta a produção de suco gástrico, com isso ajuda a digerir os alimentos. Café é para isso. Tá bom? Seu esposo não anda tomando café. Os exercícios físicos são café pode dar úlcera, pode dar gastrite, além de azia, queimação, ele dá refluxo, dilata muito também, tem muita produção de suco gástrico, fica muito ácido o pH do estômago. Os exercícios físicos são ótimos para uma boa noite de sono. O melhor horário para exercício é o da manhã ou no início da tarde. Massagem técnica e relaxamento também promove o sono. Os maiores ladrões do sono são estresse, depressão, álcool, cafeína, mais no final da tarde. Trabalhos noturnos, turnos irregulares como é o de vocês, ambientes quentes ou muito frios, doenças causando dor, apneia do sono ou outros movimentos. Se você não consegue dormir, saia da cama e envolva-se com atividades suaves, como ouvir música e ler. Nunca use esse tempo para resolver pendências do dia seguinte. Você vai deitar, você tem que pagar as coisas amanhã, você no seu criado do mundo, você tem a caneta e um papel, você anotou tudo que você vai fazer de manhã. Tirou tudo da cachola, tirou tudo da cabeça, pôs no papel, agora eu vou dormir. O que eu vou fazer amanhã está tudo anotado lá. Ok? A cama deve servir para o sono e sexo. Outras atividades como ler, ver televisão, conversar ou fazer exercícios físicos não combinam com sua cama.
Procure associar a cama com sono. Faça dessa associação um hábito, em um horário regular e até mesmo um ritual que envolva para o sono. Não force para dormir. O sono vem porque você desliga e nunca sabe que está iniciando o sono. Vou dormir, fechei o olho. Quem disse que é assim? Nunca foi. O Arthur, meu pequenininho, ele fala assim: pai, vou dormir agora. Aí tá, ele fecha o olho bem suave, tá, gente? Vou fazer o que ele faz. Ele treme a cabecinha fechando o olho. Pai, vou dormir. Pensa que é força para fechar o olho que vai dormir. É ao contrário. Eu devo responsabilizar pelo meu tratamento, meus autocuidados. Se pudermos aceitar que alguma coisa terá que ser modificada e que isso não é vergonhoso nem ruim, mas que é algo fundamental para que possamos viver melhor conosco, podemos começar a encarar a vida de outra maneira e tudo ficará mais fácil. Obviamente esse processo não é simples e fácil. Ninguém muda as coisas da noite para o dia. Mas se pudermos reconhecer nossas dificuldades e ter claro que a mudança é uma necessidade que se impõe, que não podemos brigar com ela, será dado o primeiro passo para que ela ocorra. Lembra que eu falei do desespero do pão, quando eu falei assim, pão engorda? Né? Era só para ter uma noção de higiene do sono. É a atresia da maxila e da mandíbula, é um desvio de septo, é uma adenome, é as tonsilas palatinas que são as amilas muito grandes, tá? É o véu palatino que é esse céu da boca que vocês engolem saliva, ó. O véu palatino ele só fecha pelo nariz e o líquido desce se ele for muito descido. A uva, né, que é esse pinhelinho muito descido, muito alongado, muito espesso. Língua volumosa para pouco espaço na boca, chama macroglossia. Língua grande para pouco espaço na boca, tá? Então tudo isso influencia. Pescoço curtinho, mais emperradinho, pescoço mais grosso, tudo isso influencia. Então, na apneia do sono não é um problema assim, é um problema que eu vou resolver. Não, o problema é multifatorial, o tratamento é multidisciplinar. Tá bom? Então, por isso tem vários profissionais da saúde na atuação da apneia para o tratamento, para uma resolução melhor do paciente em si. Então, a apneia, a interrupção é fechamento, e hipopneia, que a gente chama de uma redução. Então, ou seja, a apneia praticamente fechou a garganta toda do sujeito durante a noite, e hipopneia é um fechamento parcial. Tá bom? Ok? Não sei o que eu fiz. Então, eu falei para vocês que aqui está a vida do ser humano, aqui está o centro respiratório. Aqui determina a frequência respiratória, quantas vezes a gente respira por minuto. Tá? Aqui determina padrão expiratório, são aglomerados de neurônios expiratórios para começar uma nova respiração. E aqui é aglomerado de neurônios inspiratório para determinar a inspiração. Inspiro e expiro. Tá aqui, a vida do ser humano está aqui. Grupo contínuo, grupo dorsal e ventral. Nós falamos que durante a vigília eu lembro de respirar, durante que eu estou dormindo eu não lembro de respirar. Esse controle é automático. Eu estou dormindo eu não lembro de respirar. Tá bom? Então durante a noite funcionando só automático. Tá bom? O controle voluntário desse eu lembrar, puxo o ar, só, eu não vou lembrar, estou dormindo. Tá? Isso é sistema nervoso autônomo involuntário. A gente não tem controle sobre isso. Braço para, respiração para. Eu paro, mas como diz, nossa, aqui de Goiânia, eu dou conta daqui a pouco, eu volto a respirar de novo. Coração para. Não vai parar na hora que ele achar que parar. Tá bom? Tá? Então isso é sistema nervoso autônomo involuntário. Isso. Algumas coisas vão pular, tá bom? Então durante o sono, quando a gente vai dormir, a gente já perde esse controle voluntário de lembrar de respirar. Não é? Você já perdeu. Vai funcionar só automático, automático tem que estar funcionando bem, senão deu moral, vou morrer dormindo. Aí a gente não dorme assim, a gente relaxa. Então você tem um tônus muscular bastante relaxado, tá? Para começar a dormir. Os músculos aqui também você não está tão relaxado. Os reflexos contra os colapsos da via aérea também estão reduzidos. Os receptores, porque o O2 e o CO2 está equilibrado, também está reduzido. Então a gente já tem uma resistência vascular periférica, uma resistência de vias aéreas superiores aumentada, porque você tem uma relaxadinha, ok? Então você tem umas oscilações aqui da respiração durante o sono. Quais são os fatores que fazem a parada respiratória? Então nós temos os fatores anatômicos, os fatores neuromusculares, o centro de controle ventilatório e o genético. Vamos ver um pouquinho? Olha só, um paciente obeso. Aqui está a via aérea do paciente, aqui é por onde entra o ar, né?
Olha só, esse furo preto aqui, essa parte preta é o ambiente do ar. Olha a quantidade de gordura no paciente mais obeso, tá vendo? Muita gordura, esse branco aqui é gordura. E olha só, olha o espaço aéreo aqui, está mais reduzido. Aqui é por onde entra o ar para ele respirar. Isso aqui é um corte assim, tá? Eu estou vendo para cima. Olha só, o espaço está reduzido. Olha só o pescoço pequenininho, mais emperradinho, queixo pequeno, a boca pequena, o rosto mais cheio, né? Na circunferência de pescoço é uma boa relação com a apneia obstrutiva do sono. Olha o síndrome de Down, olha o tamanho da língua. Como é que eu sei que eu tenho a língua grande? Eu vou lá no espelho depois, eu vou colocar a língua para fora, se ela ultrapassar a língua do queixo, eu tenho a língua grande. Ok? Olha o espaço aéreo nasal aqui, olha onde o ventinho passa, tá vendo? Praticamente quase que não passa vento aqui, tá bom? Olha a criança, olha como essa região está vermelha, bastante demasiada. Olha o espaço para respirar. Isso aqui está acordada com a boca aberta, a gente está avaliando. Imagina isso aqui dormindo. Isso aqui relaxa, aumenta o tamanho, aumenta o tamanho, aumenta o tamanho, aumenta o tamanho. E aqui fecha, praticamente. Tá? O tratamento da apneia obstrutiva do sono na criança é cirúrgico. No adulto, geralmente não. Tá bom? Olha esse queixo, o tamanho desse queixo, parecendo um queixo do Dácio, pequenininho para trás. Quando o queixo é assim, ó, atrás, a gente junta com o ocioide, então o espaço aéreo aqui diminui. Tá bom? Aí a probabilidade de roncar é maior. Olha essa língua, né? Olha a língua volumosa, olha a espessura dessa língua. É uma língua volumosa para pouco espaço na boca. Onde é que põe tudo isso na hora que relaxa dormindo? Isso aí deve cair lá para trás e fechar a garganta. Então isso aqui chama-se macroglossia. Tá vendo? Tem marquinhas de dente na lateral da língua, tá? É uma língua grande para pouco espaço na boca. Isso chama-se macroglossia. Ok? Então nós falamos aqui da retrognatia, as tonsilas palatinas grandes, né? A língua grande, nós vimos a língua volumosa, né? Então são os fatores que eventualmente fazem com que tenha uma sufocação noturna, tá? E pior, olha isso aqui. O paciente está com traqueostomia. Antigamente tratava a apneia com traqueostomia, né? Fazendo traqueostomia para ele poder respirar dormindo. Olha o queixo desse paciente, ele não tem queixo. O ideal é que esse queixo venha assim para cá, assim, ó. E olha o tanto que o queixo está para trás. Olha, se eu traçar uma linha reta aqui, ó. Se eu traçar uma linha reta aqui, o queixo está aqui, ó. Para acompanhar o lado. Como é que eu sei que eu sou retrognata? Como é que eu sei que eu tenho uma atresia dessa mandíbula? Eu coloco uma linha aqui, ó. Se a linha descer aqui e ficar afastada do queixo 2 centímetros, eu tenho retrognatia. Tá bom? Já sou retrognata. A apneia na criança, geralmente a criança fica, a gente fala que com a atenção um pouco mais lenta, mas ela fica um pouco muito mais hiperativa. Ela não tem sonolência diurna na criança, tá bom? Ela fica mais hiperativa. E o que mais atrapalha as crianças é o rendimento escolar. Eles têm nota baixa. As mulheres que roncam gravidez que tem neném, o apegado das crianças, das mulheres que roncam é menor do que as que não roncam. Olha que loucura. Na apigada, todo mundo sabe que é aquela nota que dá quando a criança nasce, né? As mulheres roncadoras, as gatas roncadoras, né? As mulheres que já roncavam antes da gravidez, as crianças têm uma apigada menor, uma nota menor no nascimento que as que não roncam. Então, parece que roncar não é uma coisa legal. E a gente cresceu da seguinte maneira: a nossa mãezinha sempre olhou para nós dormindo, e falava assim: nossa, ele está dormindo, então ele já está roncando. Então, ronca é um sinal que você está em sono profundo. Não, ronca é um distúrbio respiratório. É uma via aérea tentando fechar e você tentando respirar contra aquela coisa. O ronco nada mais é do que a vibração dos tecidos moles da orofaringe. Uma garganta que faz isso aqui, ó, durante a noite, ó. Isso aqui vibra. Tá? Então, o ronco é a vibração dos tecidos moles da orofaringe. Olha os gastos com a apneia do sono. 2,4 bilhões de gastos médicos. Isso em 99, imagina daí para cá. Olha o tratamento quanto reduz. 33%, né? Os gastos médicos têm internação. E aqui nós falamos bem disso. A gente vai fazer um pouquinho de prática. A gente está falando de apneia. Olha só, esse sensor aqui está na borda do nariz, ó. Olha só, o sensor está na borda do nariz. Quando chega aqui, praticamente fica liso. A curva, ó, até aqui tem uma curvinha.
Aqui reduziu o esforço, isso aqui está no nariz do paciente. Aqui o paciente parou de respirar. Aqui ele está parado, aqui ele está fazendo assim. Aqui ele vai fazer o quê? Imitei várias esposas aqui. Não é assim? É assim? É assim? Isso é apneia do estômago. Estudar impotência sexual. Estudar diabetes para os dois. Estudar idas ao banheiro. Estudar infarto AVC ao longo. Mas a gente não liga para isso, não é assim? Como é que a gente não tem conhecimento, a gente acha que, cara, você está roncando dele de lado. Amor, você está roncando, para ele. E uns voltam assim. Né? Aqui de novo, tá vendo que ele para de respirar aqui, ó? Olha o coração. Eu falei que não é legal. Olha, ele parou de respirar aqui, quando volta, aqui é como o coração volta. Volta para a extracista. Tá? Parou de respirar aqui, ó. Não tem essas curvinhas aqui, ó. Tá vendo? As curvinhas que tem aqui, não tem aqui. Ele parou, tá aqui no nariz. Tá? Então você tem extracífilis aqui. Aqui é um tipo de apneia, a gente chama de apneia central. Tá vendo? O cara parou aqui, também não tem esforço aqui, ó. Ele parou. O problema está aqui, a informação não veio através do nervo fêmur para o nervo diafragma. A informação não veio, então ele parou. Como é que ele voltou? Ele tinha uma opção de voltar, papai do céu. A segunda opção era por retenção do CO2. Como não entrou oxigênio, no ar tem 21% de oxigênio, esse 20% a gente suga 6 para a célula. Como ele não puxou ar, o oxigênio aqui acabou, ele começou a reter gás carbônico. O excesso de gás carbônico foi lá naquele centro respiratório aqui, começou a estimular, respira, e ele fez o quê? Se não tivesse a retenção do CO2, ele teria morrido. Ok? Já aqui, a garganta não fechou totalmente. Vocês estão vendo que reduz a curva de fluxo? Olha a curva de fluxo, como é que está. E aqui fica pequenininho. Aqui a garganta do sujeito está fazendo assim, ó. Fechando gradativamente. E aumentando a intensidade do volume sonoro, tá? Isso aqui nós chamamos de hipopneia, tá bom? Até que ele abra a boca agora aqui para respirar. Aqui de novo mostrando uma hipopneia, fechamento parcial da garganta. Não vou me ater com o lado esofágico. Aqui mostrando um pouco. Tá vendo? Tá vendo isso daqui, ó? Pequenininho, ó? Isso aqui é muito comum em vocês. Isso aqui tudo é despertar. Despertar, não é um despertar que você fala assim, nossa, amor, que oração, né? São 3 horas da manhã, você está na cama. É um despertarzinho pequenininho que dura 1,5 segundos, tá? Então, mulher tem muito isso daqui, ó. As esposas têm muito isso, vocês mulheres têm muito isso, ó. O que é isso aqui? Isso aqui é uma resistência de pesar espírito. Está vendo que está crescendo, ó? Cresceu, o ronco aumentou e eu acordei. Vocês mulheres, como a anatomia de vocês é diferente de nós homens, tá? Vocês fazem isso daqui, ó. Tá vendo que eu estou crescendo? Aí depois vocês fazem. Quando vocês fazem isso, vocês despertam. Isso fragmenta o sono de vocês. Isso é resistência de pesares superiores. Isso é Hera, tá? Isso é Hera. Isso não é movimento periódico. Isso é Hera. Tá vendo que o ronco é gradativo? Olha onde aparece o ronco. Isso é Hera, tá? É resistência de pesares superiores, mais comum em mulher. E principalmente depois que entra na menopausa. Porque você perde estrógeno. Quando você perde estrógeno, você diminui a patência da via aérea, ela relaxa mais. Tá? Então, o estrógeno da mulher e a progesterona tem a ver com esses hormônios, com a musculatura da garganta. Quando você entra na menopausa, você vai roncar mais, você vai ter mais parada respiratória, porque você perdeu estrógeno. Mas é todo mundo que precisa repor? Não, tem que ver isso a nível de CA, de câncer, tá bom? É todo mundo que vai precisar fazer reposição hormonal, ok? Mas piora na menopausa. Então isso aqui é resistência, tá vendo? É resistência de pesares superiores. Todo esse gradativo aqui, ó, você está aumentando. E por que você acorda? Acorda porque assim, como é que eu sei que está na hora de ir ao banheiro? Então o xixi vai caindo aqui, ó, e a bexiga vai fazendo isso, ó. E aí tem receptores aqui na parede da bexiga que comunicam com a minha cabeça, com o meu córtex, tá? Então tá pingando xixi.
Tá enchendo. Os receptores falam assim, cérebro, tá, vamos fazer essa, mas corre. Vai me chamar, vai fazer xixi. O coração e o pulmão também não é diferente. Quando você faz isso aqui assim, opa, vai estourar o pulmão. Solta. Você acorda. Senão você pipoca o pulmão. Você gera um volutrauma, um barotrauma a nível pulmonar. A mesma coisa, tá vendo? Aqui tá mais nítido. Você, a banda, né? Aqui tá vendo? Olha só. Tá? Aumento gradativo até desperta. Aumento gradativo até desperta. Ok? Isso é resistência aumentada de vias aéreas, mais comum em jovens e muito mais comum em mulher do que em homem. Porque a mulher tem pescoço mais fino, a anatomia da mulher é diferente. Quando a mulher engorda, a primeira coisa engordada da mulher é aqui para manter temperatura corpórea, é para manter temperatura uterina, é culote, tá bom? Essa região, a gordura do homem é mais apical, tá bom? Por isso que o homem tem mais ronco, mais apneia, e a mulher mais resistência. A mulher não tem tanto isso, ok? E quais são os fatores que pioram a apneia durante a noite? Então a gente já falou os estágios do sono, privação de sono piora, dormir de barriga para cima é um veneno, dormir de barriga para cima a língua dilata, no sentido lateral, lateral, desce para o final do centro da boca, junta com o epiglóte e fecha. Dormir de barriga para cima não se deve dormir, piora o retorno venoso, piora a informação nos corpúsculos cariotídeos e aórticos em relação ao CO2 e o O2, tá? E eu fadigo mais o coração. Então, dormir de barriga para cima não convém. Só quem dorme de barriga para cima é japonês. Ele acha que se dormir de lado, comprime os vasos sanguíneos e atrapalha a circulação. Tá bom? Então, procurar dormir de lado. Tá? Procurar dormir de lado. Álcool, pior que o álcool, quando a gente toma cerveja ou vinho, ele age aqui no cerebelo. E o cerebelo dele fica meio que tonto. E dá relaxamento muscular e piora. Tá bom? Privação do sono, você está privado, você vai dormir, você entra mais rápido, sono, você entra no sono ruim, você tem mais ronco. As doenças pulmonares, né, a gente chama de DPOC, doença pulmonar obstrutiva crônica, a mulher que trabalhou muitos anos com fogão a lenha, o cara que é fumante, essas coisas pioram, tem o efizema. E aí um desvio de septo, um adenóide, perfeito por dentro, essa obstrução nasal também precisa corrigir. Aquele cara que está andando com a boca aberta. Acorda com a boca seca porque não respirou pelo nariz. Tem que respirar pelo nariz, porque o nariz é bem vascularizado, tem os pelos que filtram o ar e entra um ar aquecido. Dormir com a boca aberta não está legal. Você só dorme com a boca aberta quando o seu nariz não vai funcionar. Tá? Quais são as consequências da parada respiratória? Lembrar que a prevalência da apneia piora a qualidade por causa da flacidez muscular, tá bom? E existe um risco aumentado para doenças cardiovasculares, e existe um risco aumentado para acidentes devido à sonolência, um risco aumentado para acidente vascular cerebral. A atenção, reduz a atenção, diminui a concentração e você fica mais sonolento durante o dia. Sonolência do exercício, ok? A gente tem uma redução da capacidade de desdobrar de memória, uma queixa maior de memória, uma redução da libido, prazer pela vida, que envolve sexo também, isso maior para depressão, para ansiedade, para demências. Um aumento da hipertensão arterial sistêmica, né, uma pressão mais alta, um aumento da leptina. A leptina é um hormônio que sacia a fome e a sede. Os pacientes que têm apneia têm uma redução da leptina. À medida que a leptina está reduzida, a grelina está aumentada. À medida que a grelina está aumentada, eu tenho necessidade de ingerir coisas mais calóricas. Se a leptina está reduzida, aumenta a resistência à insulina. Quando aumenta a resistência à insulina, eu já diabetes e os dores. É por isso então, Dácio, que meu paciente com a apneia do sono, o limiar da glicemia está ali em cima, 90 e pouco, está ali batendo atrás. Se eu não tratar, vai ter diabetes e os dores. Todos, sem exceção. Ok? Só esse aqui que vocês não podem divulgar, tá? Auditórios. Olha a pressão negativa contra o peito dele.
dental. Então, o bruxismo é um distúrbio de movimento estereotipado, caracterizado pelo ranger ou apertar dos dentes durante o sono. Isso é bruxismo. É um distúrbio de movimento segundo a classificação de 2005. Antigamente, na classificação internacional de distúrbio de sono, era considerada uma parassonia, em 97. Em 2005, passou a ser distúrbio de movimento. Ok? Então, existe o bruxismo da vigília, que geralmente é apertar e bater os dentes, e o bruxismo do sono, que geralmente é ranger e apertar. Tá? A prevalência do bruxismo da vigília é de 5 a 20%, maior no sexo feminino, e reduz com a idade. O bruxismo durante o sono, também de 5 a 20%, ele é igual a ambos os sexos, reduz com a idade. Crianças têm uma prevalência maior, adultos jovens de 5 a 8%, idosos 3%. Então, praticamente não tem bruxismo em idoso. Tá? O bruxismo dura aí até uns 30 e poucos anos de idade, depois a tendência é sumir. Tá? Quais são os fatores de risco para ranger e apertar os dentes? Ansiedade, os pacientes mais ansiosos, pacientes que têm apneia do sono, paciente faz uso de cigarro, álcool, cafeína, tá bom? Outra coisa que eu não falei de café, café tem 1, 2, 3, 4, nos primeiros 5 geradores de mau hálito, além da questão de dentes, do ponto de vista de esclarecimento. O café é bom, mas café tem suas, né? Abuso de drogas ou medicamentos, como cocaína, anfetaminas, êxtase, depressivos, né? Fatores genéticos, né? Familiares, né? Lembra daquela história, filho de peixe, peixinho é Dr. João Paulo Tuianski, neurologista do departamento. Disfunção temporomandibular é uma interrogação, porque assim, o que veio primeiro, o ovo ou a galinha? Eu acredito que os dentes me geram uma disfunção temporomandibular, eu tenho uma disfunção temporomandibular que faça com que eu tente acomodar essa mandíbula durante o sono, tá bom? E às vezes uma oclusão dentária. Então nós falamos um pouquinho da prevalência em criança, tá bom? Né? E a gente vai ver um pouquinho dos desgastes aí no decorrer da nossa aula. E aqui eu queria comentar um negócio interessante para vocês. Esse foi um levantamento que a gente fez na cidade de São Paulo, estudei epidemiológico, para ver a prevalência de bruxismo em relação às classes, né? Classe social, financeiro, tá bom? E aí você vê que na classe A, 23,5% reclamava de bruxismo, na classe B, 35%, né? A classe mais ou menos, na classe C, 32%, na classe D, 8%. E você fala assim, o que vocês encontraram para dizer que o cara que era tinha uma deficiência financeira diferente da classe A, o que ele tinha? Por que ele rangia mais os dentes? Qual que era a preocupação dele? Né? A gente encontrou o carnê das Casas Bahia. Tá? Olha, 20 a 30 anos, 20,6%, 30 a 40, 32%, 40 a 50, 32%, 51 mais 14%. E 41% desses entrevistados relataram roncar. Então, o que a gente encontrou uma prevalência de bruxismo maior numa classe mais pobre, a gente encontrou foi deficiência financeira. Quando você aplica os outros questionários socioeconômicos, essa coisa toda, STF, 36 quadros de vida. Nesse estudo aí é bruxismo não secundário, né? Não, bruxismo geral. Tá. Outra coisa que eu queria perguntar é sobre a criança. Por que as crianças têm bruxismo? Porque no adulto jovem normal é ter ansiedade, né? No final dessa aula vai ter umas breves perguntas, por quê? Mas responder de forma direta não se sabe ainda. Muita gente, não só na criança, até na adulta, muita gente fala assim, seria o papel de lubrificar a orofaringe? Por que estaria mais no paciente mais estressado, mais ansioso, mais isso, mais aquilo? Não tem. Algumas literaturas sugerem causas neurológicas, tá bom? Problemas neurológicos. Algumas literaturas. Então a gente vê que os possíveis sinais e sintomas seriam a destruição mental, né? A gente falou de limitação de TDM, né? Olha só, nós estamos cerradinhos aqui. Cefaleia, geralmente com dor tensionais nessa região, tá bom? E queixas frequentes pelo parceiro de ruído dos dedos, de apertar e de ranger, tá bom? Isso acontece muito
faço um diagnóstico disso? Primeiro eu tenho que ter uma história recente de ruído dental, ocorrendo pelo menos 3 dores por semana, no período de 6 meses no mínimo, presença desse desgaste dental, desconforto ou fadiga da musculatura mastigatória ao acordar, hipertrofia dos músculos do masseter, que é esse musculatura que a gente põe eletrodo para ver se o cara está rangendo os dentes à noite. Está aqui, ó, eletrodo na região do masseter, tá bom? Para a gente ver. Tá? Tem uma câmerazinha filmando geralmente, tá? Para a gente ver se ele está rangendo os dentes à noite. Isso é o que a gente observa no traçado ultrassonográfico, um aumento de tônus muscular dos músculos massetéricos. Tá bom? Isso aqui é contração de masseter. Uma das contrações mais fortes que existe no ser humano, tá bom? E toda vez que ele vai contrair os dentes, afeta toda a parte de EG, toda a parte neurológica aqui, seja da polissonografia do EG ou do EG. Então, quando ele faz isso, vai ter esses borrões. Isso aqui, essa atividade rápida sobrepondo essa parte que é mais lenta. Aí já é isso aqui, tá? É isso aqui que vocês estão vendo, essa atividade rápida sobrepondo isso. Tá? Isso aqui é ranger de dentes. Isso aqui é masseter direito e masseter esquerdo. Tá? Esses 2 eletrodos aqui. Ok? Então, isso aqui que vocês estão vendo. Tá bom? Então, isso é ranger de dentes. É apertamento. Isso também, só uma batida. Tá? Ok? Apertamento sustentado aí. Vai mantendo. Também, tá? Muito ranger de dentes. Tá bom? Uma setela aqui, ó. Apertamento. Ok? Aqui também, quero ter só os traçados para vocês, a gente ganha tempo. Aqui de novo, uma seta direita, uma seta esquerda, uma seta direita, tá vendo? Contrações, contaminando toda a parte do eletrocardiograma e a parte de. Você vê um complexo K aqui, né? E a parte de sono. Tá? E não sei se vocês estão percebendo, o bruxismo vem primeiro depois de eu acordar. Geralmente é assim, eu aperto os dentes e depois acordo. Existe ao contrário? Existe, eu acordar e apertar os dentes, mas é mais acontece, mas é mais raro. A prevalência é maior, você está dormindo e acordado, do que está acordado e apertado. Tá bom? É depois que você acorda que você aperta mais. Aqui não é, aqui é um artefato mostrando que o masseter superior, né, masseter esquerdo, masseter direito, você vê? Não dá para contrair isso no lado, né? Então aqui não é bruxismo. Se fosse bruxismo, ele pega os 2 eletrodos, tanto nesse quanto nesse. Ok? Aí também não é. A etiologia ainda é desconhecida, muita literatura fala que seria um desequilíbrio do sistema dopaminérgico, né, de dopamina, sistema nervoso central, seria uma má distribuição, né, desses receptores entre os hemisférios cerebrais, essa teoria de 97, e algumas outras teorias de sistema adrenérgico, ou seja, efeitos positivos com o beta-bloqueador, que a gente usa muito para arritmia, taquicardia. A literatura traz muito isso, que os beta-bloqueadores atrapalham um pouquinho tanto a questão de bruxismo quanto a questão do sono. Ainda falando dos inibidores seletivos de recaptação de serotonina, também existem alguns relatos que os inibidores seletivos, daquilo que a gente comentou lá atrás, poderia exacerbar uma vez que você tem, diferente dos antidepressivos tricíclicos, que poderia causar. O inibidor seletivo, às vezes, ele piora um pouquinho, mas isso é muito mais no começo de tratamento. Depois a tendência é melhorar. Vou falar de padrão alternativo. Então aqui está a pergunta da Eva: qual seria o papel? Por que range? Para que aperta? Qual que é o sentido, o significado disso? Se a gente falar que a gente sabe, é mentira. Tá bom? O papel de lubrificar os tecidos da orofaringe durante o sono, a boca ressecou e com isso eu apertaria e melhoraria essa potência de via aérea? Não sabemos. Tá bom? O papel de melhorar a potência da via superior está fechando um pouquinho, está relaxando, eu dou uma mexidinha para tentar expandir se eu respirar melhor? Não sabemos. Os tratamentos comportamental, né, geralmente plaquinha, de preferência não de silicone, plaquinha de acrílico, protege mais que a de silicone, tá bom? Quando eu uso uma plaquinha na parte superior e inferior, eu acabo aqui gerando uma certa abertura aqui na minha boca, com isso relaxo o músculo masseter, né, dá um conforto melhor para eu poder ficar durante o dia sem dor e protege os dentes e diminui o risco de dores de cabeça na região temporal. Então a plaquinha ajuda. Eu não estou dizendo que ela resolve o problema não, e nem sai, nem trata, tá bom? A tendência é que o bruxismo, com o passar da idade, vai embora, tá? Mas é muito comum nessas fases.
tratamento na USP, em São Paulo, que eu plugava na geladeira e na casa inteira, assim. Pão não, chiclete não, bocal da caneta não, fui colocando na casa inteira. E a gente acaba de forma voluntária, ficava muito isso na escola, né, antigamente, né? Hoje não tem mais isso, né? Higiene do sono, relaxamento, né? Massagear de músculo, massagear terapia bem a boca, abrir, massagear, gerar um relaxamento, aí tirar essa tensão toda, tá bom? E respiração também é fundamental, né? As técnicas de respiração, puxar o ar pelo nariz, soltar pela boca, fazendo lentamente, até você jogar todo o ar que está aqui para fora. Puxa pelo nariz, solta pela boca. Isso é terapia para ansiedade, terapia para ranger de dentes, para insônia. Puxa o ar pelo nariz, o ar que vai aquecer na narina. E faz muitas bem lento, esvaziando devagarzinho a barriga até esvaziar. Ok? Placa, a gente falou da plaquinha, tratar às vezes uma oclusão dentária, ajustar essa oclusão toda, às vezes tratar uma barriga toda. Tratamento farmacológico, se está associado, às vezes a apneia seria ruim, às vezes uma apneia que provoca relaxamento muscular, pioraria a apneia, mas trataria um pouquinho o bruxismo. Relaxantes musculares também ajudam, os antidepressivos a gente falou um pouquinho que piora, principalmente no início do tratamento, mas a tendência é melhorar a longo prazo, principalmente o da vigília, melhora mais do que o bruxismo do sono, os antidepressivos. Tem muita gente que usa toxina botulínica, que usa botox, tá bom? Nessa musculatura para dar uma relaxada, tá bom? Outros acabam que usando um pouquinho os propanolol, os atenolol da vida, que são os beta-bloqueadores, que talvez a longo prazo tenha essa repercussão melhor do que a curto prazo. Não se vê muito, apesar deles comentar, os remédios são usados para Parkinson, levodopa, carbidopa, para tratar bruxismo. É muito raro, mas a literatura menciona. Então, muitas questões sem respostas e pouca evidência ainda na literatura a respeito do bruxismo. Tá? É algo que eu acho que precisa estudar mais. É um pouquinho disso que a gente está falando, né? Parou. Vende, parou. Fechou a garganta. Olha a briga entre o tórax e o abdômen, um para cima e um para baixo. Isso chama-se respiração paradoxal. Tá bom? À medida que o abdômen desce, o tórax sobe, ou vice-versa, essa é a respiração paradoxal. Isso está gerando uma pressão intratoracea negativa que tem que desobstruir a garganta, senão ele vai